governo federal adquiriu a vacina da Pfizer assim que as condições jurídicas foram postas. Então, enquanto não houve aprovação da legislação que permitia as condições jurídicas para aquisição, não interessava, não era possível se começar uma negociação. Isso aí foi admitido, inclusive, pelo próprio representante da Pfizer, quando foi à CPI e falou, assim que as condições jurídicas foram postas, o governo federal adquiriu a Pfizer. Então, isso é outra narrativa que está sendo criada e que não vai colar. Na verdade, assim, eu estou curioso para ver o relatório dessa CPI, vai ser um grande conto de fadas, uma série de narrativas fantasiosas, né? Vai se voltar contra o presidente da República, que é uma pessoa honesta, que está tentando modificar tudo aquilo que a esquerda fez de ruim num passado não tão distante assim, mas que enfrenta todas as dificuldades do mundo. Bom, eu quero dizer que eu tenho plena confiança que o nosso presidente e os seus ministros têm feito tudo aquilo que tem sido necessário para salvar vidas e preservar os empregos dos brasileiros. Isso está ficando cada vez mais claro e agora com o avanço da vacinação e a futura retomada completa da atividade econômica, isso vai ficar cada vez mais evidente. Nós já tivemos o melhor abril em 7 anos, o melhor abril em 7 anos no que diz respeito às contas públicas, foi agora em meio à pandemia. Nós tivemos somente nesses 6 meses agora de governo a criação de quase 1 milhão de empregos. Nós temos aí as estatais, sob o governo Bolsonaro, dando recorde de lucro. Isso se deve a um governo honesto, a um governo sério, diferente de tudo aquilo que nós vimos nos governos petistas, nos governos de esquerda, que não só assaltaram os cofres das nossas estatais, investiram recursos bilionários em ditaduras estrangeiras, comunistas ou socialistas. E se nós estivéssemos agora sob um governo de esquerda, seria um desastre, seria um problema ainda maior.